E aí, Extremers! Neste extremo tutorial, irei ensiná-los um embaralhamento Dovetail, muito conhecido como Riffle Shuffle. Primeiramente, vamos aprender a versão que usa o apoio da mesa e depois iremos migrar para a versão sem a mesa. Posicione o deck na lateral. Suas mãos têm que ficar naturalmente soltas em cima da mesa para não deixar os dedos tensos. Desse jeito, não vai dificultar na fluidez do embaralhamento. Uma regra bem importante. Os dedos anelares levemente encostam na lateral menor do deck, os dedos médios aqui em cima e o polegar no lado oposto do dedo médio. Dedo indicador aqui em cima. Agora aprendemos a fazer o grip do Riffle Shuffle usando a mesa. Vamos separar o baralho no meio. Com o polegar e dedo médio da mão esquerda, você vai segurar as cartas de cima do deck e tentar separar onde você achar que for o meio. Então vou ver com o polegar, vou pressionar contra o dedo médio e levantar, separando o deck em dois montes. Com as cartas restantes, eu vou pegar com o polegar e dedo médio da mão oposta. E depois você vai distanciar as duas mãos igualmente, separando o deck em dois montes. Veja que o monte da mão direita está um pouquinho maior que o da esquerda, então vou tentar novamente. Vou tentar pegar mais cartas e separar. E comparar. Agora está menor. Agora eu vou tentar pegar menos cartas. E você vai calibrando visualmente até você ficar satisfeito. Quando você pegar a prática, você vai conseguir dividir no meio rapidamente e exatamente no meio. Agora vamos fazer o Riffle. Existem muitas formas, muitas posições do polegar, mas eu vou recomendar duas. Uma é colocar o polegar nessa lateral, nesse canto do monte. Assim você vai ter mais controle e conseguir soltar carta por carta. Depois que você aprender essa versão, você pode colocar o polegar em qualquer lugar. Tem gente que coloca aqui no meio e faz o Riffle Shuffle. Então, primeiro vamos começar colocando o polegar nessa lateral. O dedo médio vai pressionar contra o polegar, meio que deixando as cartas alinhadas, e você vai ter que sentir o seu polegar em contato com todas as cartas desse canto. E vamos fazer com a outra mão também. Se as cartas meio que deslizarem, você pode dar umas batucadas para alinhar e depois posicionar o polegar aqui. Ok? A minha palma está levemente pressionando o deck para baixo. Levemente. Não precisa aplicar muita força. Tem gente que gosta de aplicar força, bastante tensão no deck. Porém, isso vai acabar dobrando bastante as cartas e diminuindo a vida útil. Se você quer fazer bastante barulho, porque eu sei que tem pessoas que preferem dobrar bastante e fazer, sabe, bastante barulho das cartas batendo na hora de embaralhar. Isso é uma opção, porém, eu prefiro do meu jeito, que é mais minimalista. Eu uso o mínimo de força possível para conseguir soltar carta por carta. Eu não estou apertando, eu estou usando o mínimo de força possível. E é possível fazer em velocidade. A diferença é que vai fazer menos barulho e dobrar menos o monte. Para intercalar, vamos dividir o baralho no meio e preparar para fazer o Riffle. Como referência, eu pego esses dois montes, alinho eles e levemente inclino, deixando apenas esse canto em cima do outro monte. Esse é um ótimo ponto para você intercalar as cartas. Você não incline muito, incline apenas um pouquinho e não indente muito. Deixe apenas o cantinho mesmo mesclar. Depois é só você pegar no grip do Riffle,
levantar os dois montes numa altura onde nenhum dos montes interfere a passagem do outro, que é mais ou menos aqui, e solte carta por carta, misturando as cartas. Repare que no final, as cartas não intercalam com facilidade. Para resolver isso, você vai, à medida que você vai chegando nas últimas cartas, eu vou juntando um pouquinho a minha mão. Eu não sei se deu para ver em câmera, mas é bem sutil. Você vai juntando à medida que você vai chegando nas cartas finais, tendo uma mistura suave. Depois é só juntar. Os dedos anelares vão ficar aqui do lado, médio aqui, polegar aqui embaixo. Você vai empurrar, deixando o ar correr entre as cartas. Então você não pode apertar os montes, senão você vai sentir dificuldade em empurrar. Então deixe o ar correr entre as cartas e você vai juntar, mesclando as cartas em um único movimento. Uma hora, o seu dedo médio vai barrar a passagem das cartas, depois é só você pegar aqui em cima, o polegar vai vir aqui embaixo e o dedo anelar vai empurrar para dentro. Você vai fazer tudo isso em um único movimento, juntando todas as cartas e concluindo o embaralhamento Riffle, usando a mesa. Para fazer o bridge, ou a ponte, divida o baralho no meio, misture as cartas, vamos intercalar um pouquinho e alinhar os dois montes. O dedo indicador e polegar da mão dominante vai segurar o centro e conseguir levantar todas as cartas do baralho. Vamos aplicar força no canto do baralho, para baixo e para dentro para formar o arco. O dedo anelar e o mínimo vai ficar aqui no canto, esses três dedos vão ficar nesse canto. Pressione com o polegar aqui no centro, aí na mão dominante você vai segurar com o dedo indicador e polegar o centro do baralho. Levante todas as cartas e vamos puxar o centro e ao mesmo tempo empurrar os cantos para dentro, para formar o arco. Então você vai fazer esse movimento aqui. Levanta, agora puxe o centro e curve, formando a ponte. Depois, quando as pontas estiverem mais ou menos a uma carta de distância, você abre o dedo indicador e polegar e veja que as cartas caem em cascata. Esse é o Riffle Shuffle com a ponte. Se as cartas não estiverem saindo, como eu exemplifico aqui, significa que você está curvando demais. Você tem que afastar um pouquinho as pontas e veja que um ponto as cartas começam a cair em cascata. Memorize esse ponto, pois você vai ter que entrar nesse ponto rapidamente para conseguir fazer um embaralhamento com a ponte imediata.
Agora vou ensiná-los a fazer o Riffle Shuffle sem o apoio da mesa. Estarei ensinando o meu método, eu acredito que vai diferenciar dependendo do tamanho da sua mão em relação ao baralho, então eu vou ensinar o jeito que eu acho mais confortável, aí você pode adaptar de acordo com a sua preferência. Vamos começar em Mechanics Grip, na sua mão não dominante. Use essa linha do dedo médio como referência. Eu vou alinhar essa linha aqui no baralho, pegar com o polegar. O dedo indicador vai vir aqui e o dedo mínimo do lado oposto, prendendo o baralho. Assim. Meu polegar vai posicionar no canto, sentindo toda a lateral do baralho. E tentar soltar carta por carta. Aí eu vou soltar até chegar na metade do baralho, que é mais ou menos aqui. Eu vou usar aquela linha que eu mencionei como referência e alinhar esse novo monte. Passar, o dedo mínimo indicador vai prender nas laterais, deixando bem estável. Tá, agora eu vou mover o meu dedo mínimo para baixo desse monte e puxar. Meio que deixando o monte na diagonal. Ele está em cima da minha falange proximal do dedo mínimo e ele fica na diagonal, alinhando com essa linha. Deixando ele na diagonal, assim, eu consigo fechar com facilidade. E também o meu polegar, em vez de ele ficar reto, ele vai ficar um pouquinho na lateral. Eu consigo ter mais controle individual de cada carta, posicionando o meu polegar um pouquinho de lado. Por isso que eu gosto de segurar desse jeito. Então, vamos fazer a mesma coisa com a outra mão. Você está segurando assim, o dedo mínimo vai vir aqui embaixo e puxar esse canto. E automaticamente ele vai ficar nessa posição, onde eu consigo posicionar o meu polegar e soltar carta por carta. Tá bom. Agora, você pode mover o indicador para trás, se você preferir, porém, eu vou usar a força entre o polegar e o dedo mínimo. Eu estou aplicando uma força para baixo e dobrando o baralho, assim. Vou fazer com a outra mão. Depois é só você soltar carta por carta e intercalar a pontinha dos dois montes. À medida que eu vou chegando na ponta, eu vou virando a minha palma para baixo. Assim. Depois vamos aplicar a ponte. Os dedos polegares vão ficar aqui em cima. Agora, o dedo indicador vai vir aqui embaixo. Vamos prender. Eu estou apertando bastante a ponta do baralho. Vou curvar, criando um arco. Depois é só você abrir os dedos e as cartas vão começar a cair em cascata. Se elas estiverem tendo dificuldade em cair, significa que você está fazendo a ponte muito curvada. Aí você abre um pouquinho as pontas e as cartas vão começar a cair em cascatas. Então vamos vir aqui, colocar o dedo mínimo aqui embaixo, puxar um pouquinho no canto. Eu meio que aperto, o polegar vai estar posicionado aqui, solta carta por carta. Assim. Depois, o dedo indicador vem aqui embaixo, você vai posicionar o polegar aqui, dobrar, apertando bem os dedos, curvar, abrir e eles vão cair em cascata. E este é o Riffle Shuffle sem o apoio da mesa.
Para aqueles que apreciam simetria no embaralhamento, eu recomendo vocês puxarem a carta do topo para o centro, assim. Aí quando você for elaborar a ponte, veja que o embaralhamento tem uma sensação mais simétrica. Para dar uma diferenciada, vamos aprender a fazer a ponte inversa. Embaralhe do jeito que você está acostumado, só que em vez de dobrar nesse sentido, vamos dobrar ao contrário. Coloque os dedos aqui embaixo, levante um pouco o baralho, para você conseguir segurar as laterais com o polegar, assim. A ponta do polegar vai pressionar o baralho para baixo e você vai dobrar as mãos criando um arco da ponte inversa. Depois é só você soltar e as cartas vão misturar. Eu recomendo no início você fazer de lado do que em pé, é muito mais fácil. Deixa eu inverter aqui. Então vamos embaralhar. Colocar os dedos aqui embaixo. Prender com o polegar os cantos. A ponta do polegar vai dobrar, fazendo uma ponte inversa. Aí eu recomendo você deixar de lado, podendo ou não usar a ajuda da mesa. Veja que as cartas embaralham com mais facilidade. E este foi o tutorial do Riffle Shuffle. Não é um embaralhamento difícil de entender ou executar. Só vai exigir um pouco de repetição até sua memória muscular captar o movimento. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Eu sou o seu host Memo e isto é o Mundo em Extremo Movimento. Isto é World Exam. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até lá!